Governo Semu da comunidade Siranebe afetado pelo projeto Aeroporto Internacional, presidente Nicola Lobato Comordile, molocalo construção. Vice-primeiro-ministro no ministro do Plano e Ordenamento, Zé Maria dos Reis, informa assunto, né? A foi em relação ao encontro regular com o primeiro-ministro Tauro Mataru, aqui a Palácio, governo dele, segunda-feira, semana, né? Tiro Zé Maria dos Reis, aqui para licenciamento, Cira, relação ao processo. Atuação e comunidade Cira, nebe relação básica, aeroporto internacional, presidente Nicola Lobato, como ordile. Atualmente, o oitavo governo continua a ralo preparação, não inclui buca fundo para construção do aeroporto. Além de plano construção do aeroporto dele, o governo Mos acelera a construção Porto Tibar, inclui construção estrada Rusi Tibar to rotunda Comoro dele. Porto Tibar lá, Construção estrada Rusi área rotunda Comoro Totasi Tolu, Serrahu Uluk ho processo pagamento, indemnização ba comunidade Nyauma no construção social Seluk. Reportagem Musés Almeida, bem-vinda Semenes TVA.